aí, papis, tudo bem com vocês? Bom, espero muito que sim, pois comigo está tudo ótimo e contigo. Bom, gente, o conteúdo do vídeo de hoje deixa eu me lembrar aqui. Ignorar os barulhos de fundo e as mensagens chegando. Bom, o conteúdo que eu trago pra vocês é fazendo uma capa. Opa, errei. Personalizando no meu celular, só que sem falar a palavra gente. Eu tô falando essa palavra no começo do vídeo, mas quando começar o desafio eu tenho que contar 1, 2, 3. Bom, ignora os barulhos de fundo logo no começo. Bom, queria estar super agradecendo bastante pelos 306, bora lá tô batendo aos 310, porque eu sei que vocês conseguem. Também passa esse vídeo que ele está super legal. Bom, então bora lá. Começando em 1, 2, 3 e começou. Bom, agora eu vou estar pegando uma menininha, né? Bom, eu tô sem o Pinterest, pessoas. Tô sem mais. Vou tentar baixar aqui. Bom, vou tentar baixar aqui e já volto com vocês. Bom, pessoas, já tá baixando aqui. Eu vou continuar com vocês aqui. Como é o nome? Baixando. Gente, o que vocês acham de eu... Bom, pessoas, começou. Está lá ainda. E, pessoas, se eu falar despercebido, me falem nos comentários, ok? Eu vou tentar falar sem aquela palavra, essa aqui, ó. Eu vou tentar não falar. Porque se eu falar, eu vou ter que falar um trava-língua. Mas, tá? Ice Cream. Tô viciada nessa música, Ice Cream. Vou estar logando aqui e já volto com vocês. Bom, pessoas, agora eu vou estar vendo alguma fotinho que fica legal. Bom, agora eu vou estar tentando achar uma fotinha que fique bonitinha da Nanda. Tem bastante. Ou da Bela Fernandes. Eu não sei, gente. Bom, eu falei a palavra, né? Então vou ter que falar a palavra. Bom, então vou estar vindo aqui na internet aqui. Porque eu não tô no meu celular, tá, gente? Eu vou ter que falar 2 trava-língua. Ai, desculpa. Ai, trinchana. Trava-língua. Vou ter que falar 2 trava-língua. Trava. E gira, trava na beleza. Aquela. Aqui. Bora começar com esse primeiro. Num ninho de garrafas. Opa, de novo. Num ninho de garfos há 7 garfinhos. Quando as garrafas... Oi? De novo. Num ninho de garfos... Gente, peraí. Vou tentar fazer de novo. Num ninho de
margarfos a 7 margarfinhos. Quando há margarfos, garfa... gente, escolher outro. Escolher esse aqui. Aranha arranha... De novo. Aranha arranha a rã e a rã arranha a arranha. De novo. Aranha arranha a rã e a rã arranha a aranha. Nem a arranha, nem a aranha arranha. Última vez. Aranha arranha a rã e a rã arranha a aranha. Nem a aranha arranha e a rã, nem a rã aranha arranha. Acho que eu consegui, então bora lá pro segundo. O segundo eu vou usar esses 5, tá? Então ignore. Então bora. Não, vou escolher esse aqui, não tá muito difícil. Vou escolher esse aqui, o 2. Trazei 3 pratos de trigo para 3 tigres tristes. Comerei. Trazei 3 pratos de trigo para 3 tigres tristes. Acho que eu consegui. Bom, então bora lá continuar. Tchana, tchana, ai, tchana. Ignora os barulhos de fundo, eu cantando aqui, loucamente. Qual é essa aqui da Bela Fernandes? Ai, pessoas, eu não consigo, porque cada foto linda, mas vou usar esse aqui. E pro teclado, tá usando essa aqui. Agora então, bora lá. Eu não vou mudar os aplicativos, tá? Porque não. Então bora lá, pessoas. Acho que eu vou trocar. Vou colocar esse aqui na tela inicial. Ficou bem bonitinha, afinal. E essa aqui no teclado. Se eu conseguir, né? Vou ter que vir aqui nas configurações. E, gente, vou estar aqui. Ai. Bom, o desafio acabou, tá? Porque não vai dar pra colocar em tela de bloqueio, então, né? Então, gente, foi isso. Só coloquei aqui na tela inicial porque, né? Acho que eu vou estar mudando os aplicativos pro vídeo ficar meio curtinho. Curto não, longo, né? Aqui, colocar aqui, aqui, esse aqui pra cá, esse aqui pra cá e esse aqui. Pronto. Agora deixa eu ver se tem um widgets aqui. Não, então vou colocar esse aqui qualquer. Aqui pra cima. Pronto. Bom, pessoas, foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo.